Dos Pilões Santo Amaro da Imperatriz. Tá mostrando para vocês um pouco aqui dessa cachoeira de médio a fácil acesso. A trilha dela tá bem complicada de chegar. Vou estar mostrando aí um pouco dos desafios que a gente passou. Mas é isso, lugar bem legal, bem bonito para tomar um banho aqui, passar uma manhã. Bora pro vídeo.